Quando eu vou para lá, cai tal, porque de. De Gugu, a reação na hora. Me irou me ao Rusu, ao Roró. Ó, me irei ao Bar. Onde. Aí a ponto ao Bar, onde é que tal, hein? Cai tal, né? Na con. Tô a reação na pai pai. Mera de Carol. Cai a reação, cai o time, mano. Còn mình kia kêu hoa giờ đâu thì tao mang cái này thank you.
Yeah.